bem aqui pertinho, nosso querido irmão Marcelo, que eu tive o prazer de ouvi-lo ministrar, o Senhor colheu para si. Nós não somos blindados, nós não vivemos dentro de uma redoma de vidro, de uma cápsula, não vivemos dentro de uma bolha. A nossa vida não acontece dentro de um parque de diversão, meu irmão. Nós não estamos aqui para viver um poço e um rio de alegria. Nós não vivemos em uma coluna de férias. Nós não podemos passar nesta vida sem enfrentar tempestades. E faz mais de um ano que nós estamos enfrentando um verdadeiro tsunami, é uma verdade. Eu preciso entender que as tempestades da nossa vida, elas não são inevitáveis. Não são. Não tem como evitar. Elas chegam para todos. Elas chegam para as crianças pequenas, elas chegam para os adolescentes, elas chegam para os adultos, elas chegam para os idosos, elas chegam para os grandes, elas chegam para os pequenos, elas chegam para quem tem faculdade, elas chegam para quem não sabe falar, para quem não sabe ler, elas chegam para quem é crente, elas chegam para quem não é crente. É impossível viver debaixo do sol sem enfrentar tempestades. As tempestades da vida também são súbitas, inesperadas, perdão. Elas não mandam aviso para quem já trabalhou de carteira assinada para uma empresa privada, sabe o que é aviso prévio, que é quando você recebe uma carta, um ofício interno, dizendo que você tem, dentro do prazo de 30 dias, você vai deixar a empresa, você vai ser, na linguagem popular, demitido. As tempestades que vêm sobre as nossas vidas não mandam recado. Elas não mandam aviso prévio, elas chegam sem marcar data na nossa agenda, irmãos. E muitas vezes as tempestades vêm e colocam a nossa vida de cabeça para baixo. Nós estamos bem alegres quando de repente chega uma notícia que um parente morreu, que o esposo ou a esposa perdeu o emprego. É um namoro bonito, meu irmão, que se encerra. É um noivado que estava às vésperas de um casamento, mas é desfeito. É um casamento marginal de anos, que o Senhor deu frutos, mas que termina num amargo divórcio. É uma pessoa que vai ao médico e descobre que está com câncer ou com uma doença incurável das que estão aí. É o próprio jovem que deixou a universidade, mas não consegue arrumar um emprego. É uma situação adversa que você nunca esperou acontecer na sua vida, mas que vem de repente e transforma a sua existência. E eu quero, pela misericórdia de Deus, ilustrar à luz desse texto aqui. Primeiro é preciso entender, meus irmãos, que o mar da Galileia, ou o lago de Genezaré, não é um mar, é sim um lago de águas doces. Ele que possui cerca de 21 quilômetros de comprimento e 14 de largura. Isso a geologia que informa. Ele é cercado por montanhas, de um lado, montanhas do outro. Mais à frente tem outro monte. E de vez em quando nessa região, por conta da geologia, acontece um fenômeno natural, da qual os ventos descem. O monte, se não estou equivocado, é o Monte Hermon. Desce o Monte Hermon, as montanhas ao lado empurraram o vento e ele desce em direção ao lago. E esse vento forte toca a superfície da água, causando ondas naquele lago. E é possivelmente o que aconteceu aqui nessa passagem. E quando nós lemos o versículo inicial, diz que eles entram no barco ao final de um longo dia. E enquanto eles estão navegando por ali, um grande temporal acontece naquele lugar, aquele fenômeno. E às vezes nós saímos de casa como um dia comum, e de repente um acidente acontece. De repente nós estamos com uma agenda semanal programada, mas algo subitamente acontece, ocorre, nossos planos são freados, são parados. Eu preciso entender que as tempestades da vida,
como a própria pandemia, são inadministráveis. Não é possível administrar as tempestades da nossa vida. Por que tu diz isso, Adriano? Os discípulos, a maioria, eram pescadores. Eles nasceram, muitos deles nasceram próximo ao mar. Eles cresceram ao redor daquele lugar. Eles trabalhavam e tiravam seu sustento desse lago. Eles conheciam cada qual daquele lugar. Eles já tinham enfrentado possivelmente outras tempestades parecidas com aquela. E talvez eles dissessem, imaginava, pastor, irmão Edmilson, obreiro do Senhor e igreja, eles poderiam ter dito assim: não, vamos deixar que isso nós conseguimos controlar. Não, eu tenho experiência. Eu sou um pescador, eu naveguei há muito tempo por aqui. Vamos deixar o mestre dormir. Aleluia! Isso aqui é quando nós tentamos resolver as tempestades. Nós vamos resolver, eu resolvo essa situação. E quanto mais esses homens estão aqui tentando lutar, mais a tempestade se agitando dentro deles. Sabe o que às vezes nós precisamos compreender? É que às vezes nós precisamos fazer o que João disse, João 13:30, mas não é João evangelista não, é o João Batista. Ele disse assim: é necessário que ele cresça e que eu diminua. E o que será que você entende por essa palavrinha diminuir? Essa palavra diminuir, ela não significa ficar pequeno. Em grego, essa palavra diminuir significa sair de cena. Às vezes nós precisamos entregar tudo nas mãos do Senhor, deixar o Senhor crescer e eu diminuir, eu sair de cena. É você deixar nas mãos do Senhor. Jesus, a partir de hoje, está em tuas mãos a minha peleja. E deixar o Senhor fazer. Quanto mais a gente luta, mais a tempestade se agiganta. Eu mesmo já queria que a pandemia tivesse passado. Porque o negócio ruim é você ter que usar essa máscara, meu irmão. A gente tem que usar, porque é um decreto, nós temos que respeitar, até porque também, em certo modo, ajuda. Mas pensa um negócio chato é ter que usar essa máscara. E quanto mais nós lutarmos, mais a tempestade ela vai se agigantar. Quanto mais você tentar, escuta o que eu estou dizendo, aguça seus ouvidos. Quanto mais você lutar, mais a tempestade vai se agigantar, meu irmão. Por mais que você seja um marinheiro experiente, um pescador experiente, você precisa despertar o mestre. Eu já estou fazendo, Madre, glória a Deus, mas voltando ao texto, o vento ele sopra com rigor, dá de um lado, dá do outro, o barco fica ali a ponto de ir a pique, e muitas vezes é assim na nossa vida: vem um vento de um lado, vem um vento do outro, o mar se agitando, nosso barquinho pequeno, frágil, se enche de água, vai quase a pique, e a gente quer clamar, e a nossa alma chora pela presença do Senhor. As tempestades elas são inadministráveis. As tempestades elas também são pedagógicas. E o que é isso, irmã Adriana? Ela vem para nos ensinar. Vem para ensinamento do crente. Louvado seja Deus. Certa feita eu disse assim para o Senhor: disse, meu Deus, se o Senhor me colocasse nessa prova todo mês, eu acho que eu estava mais perto do Senhor. Porque você já parou para prestar atenção na sua vida? Que você corre mais para os pés do Senhor quando você está em tribulação do que em alegria? É ou não é verdade? Deus é soberano. Deus está no trono. Deus reina. Deus governa as pequenas e as grandes coisas. Tudo em nossa vida é do controle do Senhor. Nós cremos que Ele está no mais alto e sublime trono. Nós cremos que de lá Ele governa as nações. Nós cremos que o Senhor nos formou. Nós cremos que o Senhor enviou Jesus Cristo, o seu Filho amado, para remir a minha vida. E logo nós não cremos em acaso. Logo nós não cremos em sorte, nós não cremos em azar, nós não cremos em monopólio, em determinismos cegos. Nós cremos
está sob o controle daquele que foi morto, mas vive, ele está vivo e controla, e determina, e manda, e executa. Louvado seja Deus. É Ele quem dá a ordem sobre a minha vida. Se for para morrer, eu morro, mas se for para ter vitória, eu vou ter vitória. Aleluia. Se for para eu pegar coronavírus, eu vou pegar o coronavírus. Mas se não for, meu irmão, ó, pode entrar onde estiver 1, 2, 3, 10, 15 doentes, o Senhor vai livrar. Aleluia. Aleluia. A minha vida está sob o controle do Senhor. Bendito é o nome de Jesus. Escuta aqui. Se o tempo do Senhor na minha vida for só para eu pregar esta noite, amanhã o Senhor pode me colher para si. E aí, Adriano? Eu estou tranquilo. Eu estou tranquilo. Amados, quem parte com o Senhor está melhor do que quem está aqui. Aí eu vou ter medo da volta. Sendo que Jesus já tem encontrado sua volta. Eu vou ter medo da volta. Certa feita perguntaram para John Wesley. Adriano, quem é John Wesley? Um dos maiores pregadores americanos nos anos 1700, responsável pelos grandes avivamentos da época. E perguntaram para John Wesley: John Wesley, o que é que você quer estar fazendo quando Jesus voltar? Ele disse assim: exatamente o que eu faço todos os dias. Exatamente o que eu faço todos os dias. Ele não disse: eu quero estar na igreja marchando, falando em língua estranha, profetizando, pregando, ensinando a palavra. O que eu faço todos os dias. Porque o Senhor pode voltar quando nós estamos aqui glorificando, mas Ele também pode voltar quando nós estivermos no trabalho secular, quando nós estivermos em casa dormindo ou tomando banho, eu não sei, aleluia, mas tudo está sob o controle de Deus. A minha e a tua vida está na mão do Mestre, e por mais que o vento esteja soprando, a pandemia assole o mundo, o barco esteja a bandeira a pique, o Senhor está no controle. Deus, Ele não desperdiça, escute, sofrimento na vida de seus filhos. As tempestades que vêm sobre as nossas vidas não pegam Deus de surpresa, não. O vento que sopra não pegou Jesus domingo aqui e não pega Jesus domingo nos dias de hoje. Deus, desde o princípio, já agendou a morte de Cristo, sim ou não? Gênesis capítulo 3. Ali já estava evidenciado, mas desde a criação, antes mesmo do capítulo 3, já estava determinado: ei, a tempestade que está acontecendo na vida particular de cada um, na vida comum de cada um, Deus já sabia. Olha. Lembra que na última vez que eu disse aqui, quando Elias foi para o vale, lembra da história? E Deus disse: fica lá, Elias, porque eu já falei, Deus já tinha falado antes com os corvos, quando estava falando com ele. As tempestades vêm sobre a nossa vida, o Senhor já tem conhecimento. Não pegam Deus de surpresas. Elas não vêm para quebrar o nosso barco, para arrebentar a nossa vida espiritual, não, meu irmão. Pelo contrário, ela vem para tonificar os músculos da nossa alma. As tempestades não vêm para nos afastar de ir para longe de Deus, ela vem para nos colocar mais perto de Deus. Oh, glória! Será que você pode dizer ao Senhor nesta noite: obrigado, Pai? Aleluia. Será que sua alma nesta noite está agradecendo ao Senhor por estar aqui presente? E minha vida está tão turbulenta, está um negócio tão difícil lá em casa. Ei, mas isso é a mão do Senhor para você se achegar mais perto dele. Aleluia. Quem sabe que na bênção você é desobediente e na prova você é mais fiel. Oh Deus, Tu és grande. Tu és grande. Mas voltando ao contexto, a Bíblia diz que, o texto está dizendo que Jesus, um pouco mais para cima, o texto vai dizer que Jesus ensinou o dia inteiro.
E todos que trabalham aqui o dia inteiro sabem que quando chega a noite você quer o quê? Tomar banho, comer e dormir. Sim ou não? O corpo está cansado, você quer descansar. Quem ensina o dia todo está cansado, assim como Jesus, por que não? Porque eu não lembro se eu disse aqui, mas Jesus ele possuía o que a teologia chama de natureza hipostática. E o que é isso, Adriano? Natureza hipostática. Só Jesus que possuía. Eram as duas naturezas habitando em um ser só. A natureza divina e a natureza humana. E como ser humano, Jesus cansava. Jesus tinha sono, tinha fome, tinha sede. Precisava fazer suas necessidades fisiológicas, como qualquer um de nós. E como homem humano aqui, não sendo o Deus divino, ele precisou e se cansou e dormiu. E quando eles estavam a passar por aquele lago, tudo acontece. Jesus vai para a parte de trás do barco, ele deita, ele dorme, e é justamente nesse momento em que tudo ocorre. E quando os discípulos esgotam os seus recursos fracos e humanos, eles fazem uma pergunta a Jesus, quem sabe com um tom de censura. Quantas vezes você não questionamos ao Senhor? Quem nunca questionou? Eu desacredito que ninguém aqui questionou a Deus em dado momento da sua vida. Porque é da natureza humana, às vezes, colocar Deus na parede. Tu és Deus, faça. Ou não? Ou nós, como ser humano, nunca falhamos para com o Senhor, nesse sentido. Às vezes queremos colocar Deus na parede, nos divinizar, como eu estava dizendo nas irmãs de hoje, nos divinizar e humanizar Deus. Colocar nós no centro do universo. Então eles fazem uma pergunta, quem sabe com um tom de censura ao Senhor. Versículo 38, a parte B. Ele diz: Mestre, não te importa que pereçamos? Quantas vezes nós já dizemos isso? Meu Deus, será que o Senhor não está vendo o meu sofrimento? Deus já sabe. Deus já sabe. Deus já é sabedor. Então Jesus ele se levanta, ele repreende o vento, o mar. O texto diz que se faz uma grande bonança. E agora, irmão Reginaldo, é o Senhor quem pergunta. Eu me lembro de Jó. Eu não recordo o número de perguntas, não sei se foi 16 vezes que Jó usa a expressão por quê. Por que não ouvi no vento da minha mãe? Por que os seus da minha mãe não me deram de mamar? E ele vai lá. Se eu não estou equivocado, são 16 ou 32 vezes que ele usa a expressão por quê. Deus responde alguma coisa? Nada. Deus fala para Jó. E Jó em sofrimento. Mas na frente, irmão Reginaldo, pastor, meu Deus, Deus vai fazer para Jó quase 70 perguntas para Jó. Deus pergunta para ele. Pergunta de Jó, onde estavas tu quando eu fiz os fundamentos da terra? Quando eu chamo os raios, eles se apresentam diante de mim. Tem mais lá, capítulo 38. Não me recordo, irmãos. Mas são perguntas desse tipo. Deus demonstrando o seu poder e a sua grandeza para Jó, pequenininho, coitado. E às vezes nós queremos brincar com o Senhor. Por que, Jesus? Por que o Senhor não fez assim? Por que o Senhor não fez assado? Mas se o Senhor for responder ele, eu sou soberano e subsisto pelos séculos dos séculos. Vou decar, Senhor. Ele é grande. Nós somos pequenos, nós somos nada. Mas ele é grande. E ele não desce do trono. O prefeito, o presidente, o governador, todos descem. Mas o Senhor está no trono. Oh Deus. O homem pode determinar: use máscara, use álcool em gel, e uns desobedecem. Mas se o Senhor determinar, ele diz: operando eu, quem é que vai impedir? Ele é grande, ele é soberano. E ele vai dizer assim, na pergunta que Jesus faz: por que vocês são tão tímidos? Será possível? Como vocês ainda não têm fé, é da natureza humana fraquejar.
É da natureza. Jesus disse o quê? A carne, o espírito está pronto, mas a carne fraca. Se não morrer hoje, o espírito está pronto para chegar nos céus. Mas a carne é fraca. Aleluia. Uns aí usam essa expressão, a carne é fraca, para viver no pecado. Mas o texto está dizendo que é de nós essa fraqueza, de duvidarmos às vezes, de não termos fé suficiente, de estarmos com preguiça. Adriano, estou falando com você, com preguiça de orar. Aleluia. Aleluia. Como é que você ainda não tem fé? Aleluia. Você lembra? Deixa eu fazer você refletir. Eu não. Pela misericórdia do Espírito de Deus, deixa eu fazer você refletir. Você lembra da situação que você chegou a se encontrar? Eu lembro. Triste, abatido, quase numa depressão, sem entender o que acontecia na minha vida. Aí Deus foi lá. E com seu amor, meu irmão, me prendeu na sua palavra. Não era nada, não sou nada, não sei nada, mas o Senhor se importou comigo. Disse: eu te quero, eu te amo por ti em minha vida. Hoje eu estou aqui num lugar de honra. Enquanto uns estão perturbados, uns angustiados, outros tomando remédio, outros estão num botequim, outros estão em outros lugares, mas nós estamos aqui glorificando ao Deus que remiu a minha vida, perdoou os meus pecados, sarou as feridas da minha alma. E mesmo que eu esteja em tribulação, na tribulação Ele está comigo. Aleluia, glória a Deus. Na prova Ele está comigo. Ele não me tira dela, mas passa comigo. Na tempestade Ele não me tira dela, mas passa comigo. Aleluia. Andando dia após dia ao meu lado, me convencendo do juízo, do pecado, da justiça, me mostrando que é melhor estar aqui glorificando a Deus do que estar aí fora, me deleitando nos prazeres da carne. Oh Deus, como é que você ainda não tem fé nesse Deus grande e maravilhoso? Oh Deus, mas deixa eu voltar, porque a hora já está avançada. E diante desse milagre extraordinário, eles olham uns para os outros, atemorados, com medo, tomados por um grandíssimo plano. No versículo 41 eles dizem: que homem é este que até o vento e o mar lhe obedece? Se você percebeu, meu irmão, está aqui entronizado 3 perguntas, versículo 38, versículo 40, a parte A e a parte B. E a primeira pergunta diz: mestre, não te importas que pereçamos? E essa é a nossa pergunta, porque tem horas que nós estamos aflitos, a nossa alma está amargada ou esmagada pela dor, e tem hora que os problemas eles se agitam, se volumizam, e nós olhamos para o horizonte e não vemos saída. E tem horas até mesmo que a morte, ela demonstra a sua carranca, o seu poder. A morte é a morte mesmo. Estamos no leito de morte, quase morrendo, quase dando o último suspiro. E a gente não vê alternativas. E é nessas horas que o vento e o mar é revolto, o vento é contrário, as ondas conspiram, a morte parece ser uma coisa inevitável. É que Jesus, Ele estende a sua mão para nós. Ele nos ajuda. Jesus, como eu disse, perguntou dizendo: como é que vocês ainda não têm fé? Mas introduzindo, mas voltando ao texto, perdão, vamos nos teletransportar, digamos assim, para aquele tempo. Os barcos não tinham motor, era leme, não tinham luz, e eles não tinham terra firme, não sei como botar o pé e se sentir estável. Eu pergunto: será que a gente tinha medo não? Naquela situação? Eu não gosto muito assim de água, onde não dá pé. Eu quando vou tomar banho ou de praia, ou de piscina, ou algo do tipo, eu não gosto de ir para um lugar que eu não consiga sentir o chão.
E por mais que a gente não tenha medo da morte ou de morrer, ninguém aqui quer sofrer um acidente e ficar agonizando. Ninguém quer. E é disso que às vezes nós sentimos um certo receio. Mas aí Jesus diz para eles não terem medo. E medo da situação. E existem algumas razões porque eles deveriam ter fé e não ter medo, que nós podemos aplicar para nossas vidas. E como assim, Adriano? Eles deveriam ter fé e não ter medo, amados, por causa da promessa de Jesus. Quem está me entendendo? Você precisa ter fé e não ter medo, amado, por causa da promessa de Jesus sobre a tua vida. Qual é a promessa? Qual é a maior promessa na vida do crente? É bens ou é salvação? Salvação. A maior promessa sobre nossas vidas. Jesus disse assim, no verso 35: passemos para outra margem. Eles deveriam ter fé e não ter medo, porque o mestre disse: vamos. Ei, Jesus disse: eis que estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Aleluia! Eu vou ver como é que o Senhor vai dar lá. Quando você estiver passando prova, como eu disse, o Senhor vai estar lá. Quando você estiver enfrentando uma doença sem cura, que Deus te dê livramento, mas se você passar, o Senhor vai estar com você todos os dias, até a consumação dos séculos. Aleluia! Ele disse: passemos para outra margem. Então nós vamos passar, não é? Viram que vier, nós vamos passar. Aleluia! Se o mestre falou, irmã minha, está falado. O destino era outra margem. Então era na outra margem que eles iriam estar. Nenhuma promessa de Jesus cai por terra. Promessa de Jesus e realidade, irmão, é a mesma coisa. Amados, crente não anda por emoção, ele anda por fé, ele anda crendo, ele anda na companhia daquele que vive pelos séculos dos séculos, na companhia do Cordeiro Santo, do Cordeiro Imaculado, do Cordeiro, aleluia, ofertado em meu lugar. Aleluia. Segunda razão, porque eles deveriam ter fé e não ter medo. Primeiro, por causa da promessa de Jesus. E segundo, por causa da presença de Jesus. Se Jesus está presente na tua vida, não temas. Versículo 38, a parte A. Diz que Jesus estava na polpa. Adriano, o que é polpa? Para quem não sabe, polpa mais. É a parte traseira de um barco de navio. Polpa, a parte traseira. Jesus estava na polpa. Jesus estava presente na vida de quem Jesus está presente. Aleluia. Ele avança, ele passa. Ele vem pandemia, passa a pandemia, vem esfriamento da igreja, vem avivamento da igreja. Onde Jesus está presente, ele passa, ele avança, ele continua caminhando. Jesus está lá. E quem é Jesus? Jesus é o Criador do vento, irmão. Jesus é o Criador do mar. Jesus estava no mar e era o Criador do mar, irmão. Aleluia, glória a Deus. Ele é o Criador dos céus, ele é o Criador da terra, ele é o dono do universo. A criatura não pode vencer o Criador. Ei, Deus nos criou, mas ele também criou a natureza. E se ele disser vento, vai lá e derruba aquilo ali, o vento vai e derruba. Mar avança além da praia, o mar vai e avança além da praia. Ele é o Criador, ele tem o controle. A criatura precisa curvar a sua fronte perante a face do Rei, perante a face do Criador, meu irmão. Tudo está nas mãos do Senhor. Não precisamos ter medo, porque Jesus prometeu que estaria com você. Descanse. Tenha paz nesta noite para o seu desassossego, pela agonia que toma o seu coração. O
Espírito que habita em mim, habita em você, testifica nesta noite. Durma em paz, porque eu estou no controle da tua vida e irei dar a ti dias a mais nesta terra. Guarda essa palavra nesta noite. Tome posse, meu irmão. Como é que eu tomo posse? Confiando na palavra do Senhor. Terceira razão, oh Deus, pelo qual eles deveriam e nós devemos ter fé e não temer. Primeiro, por causa da promessa. Segundo, por causa da presença de Jesus. Terceiro, por causa da paz de Jesus. Jesus estava dormindo, sim ou não? Estava ou não estava? Jesus estava tranquilo. Quem dorme está tranquilo. Jesus ele estava consciente pela sua onisciência. Ele dormiu porque ele sabia tudo o que iria acontecer. Paz não é ausência de tempestade, meu irmão. Aleluia. Paz não é ausência de tempestade. Paz é a confiança que Jesus está no controle. O Espírito Santo está dizendo aqui: durma em paz, porque eu estou no controle. Apesar da tempestade, o Senhor está no controle. Paz não é quando nós estamos no controle. Quer um exemplo? Você está dirigindo pela estrada, de repente o pneu do carro, a moto estoura, pronto. Você perde aquele, fica nervoso, angustiado, a paz vai-se embora. Paz não é quando eu estou no controle da situação, não é. Paz é nós sabermos que Jesus está no controle. Jesus disse assim: eu vos dou a minha paz vos dou, não vos dou como o mundo a dá. A paz de Jesus, Paulo vai dizer que excede todo entendimento. Ela passa do que eu posso compreender. Paz é quando o mestre está sob o controle. E há momentos, amados, em que nós perdemos o controle. O barco a gente já não tem mais. As ondas são maiores que as nossas forças. O mar se agiganta diante de nossas fraquezas. Mas aquele que é nosso Senhor, nosso libertador, o nosso amigo, o nosso consolador, permanece no controle. Quarto lugar, porque eles deveriam ter fé e não ter medo. Primeiro, por causa da promessa. Segundo, por causa da presença. Terceiro, por causa da paz. Quarto, por causa do poder de Jesus. O poder de Jesus. Se você prestar atenção nesse contexto aqui, amados, você vai ver que Jesus ele demonstra o seu poder em 4 circunstâncias diferentes. Ele demonstra o seu poder sobre as leis da natureza. Como eu disse, ele é o Criador. Ele tem o controle das leis em suas mãos. Ele tem o domínio sobre elas. Ele manda o sol parar, o sol para. Ele manda o vento soprar, o vento sopra. E se ele disser, como eu disse aqui, as ondas do mar ou as estrelas do céu que caem, elas vão cair. Se você continuar a leitura aqui no capítulo 5, Jesus ele desembarca lá do outro lado, mais precisamente na região ali de Decápolis, na cidade de Gadara, e lá ele demonstra o seu poder sobre os demônios. Capítulo 5. E ainda aqui no capítulo 5, Jesus ele demonstra o seu poder sobre as enfermidades. Primeiro sobre os demônios, segundo sobre as enfermidades. Ele está caminhando na casa de Jairo, de repente uma mulher que tinha um fluxo de sangue há 12 anos o toca e instantaneamente ela é curada. Jesus demonstrando o seu poder sobre as enfermidades. Ainda no capítulo 5, você vai ver que Jesus ele chega à casa de Jairo e opera um grande milagre, a cura, digamos assim, da morte da filha de Jairo. Escuta, até a morte tem que se curvar diante de Jesus. Até a morte ele tem poder sobre a morte.
sobre os demônios, sobre as enfermidades, sobre a morte. Obrigado, Senhor. E a última pergunta que eu quero encerrar é a que os discípulos fizeram no versículo 30. Quem é este? Que até o vento e o mar. Quem aqui já foi na praia? Já viram a grandeza do mar, não é? Primeira vez que eu fui, um pouco pequenininho pro sertão. Primeira vez que eu vi aquele canto de água, eu digo, meu Deus, que é isso? Que coisa linda, que coisa grande. E fiquei lá admirando. Até aquele mesmo mar que se estende aqui, pega essa parte leste do Brasil inteira. Até essa parte aí que é grande, gigante, ela se curva diante de Jesus. Então, o mestre, aquele que perdoou os teus pecados, sarou as tuas feridas, aquele que está preparando, ou já preparou uma casa para você, aquele agora vai te dar a coroa da justiça. Aleluia, isso mesmo. E nós podemos responder essa pergunta: quem é este que até o vento e o mar nem obedece? Amados, este é aquele que lá nos refúgios da eternidade, antes da criação do mundo, como um pai, como um filho, ou melhor, como o Pai e o Espírito Santo, eles traçaram um plano perfeito, um plano eficaz e vitorioso para toda a história da humanidade. Este é aquele que no princípio criou todas as coisas, porque todas as coisas foram feitas com Ele, por intermédio dele, e o texto bíblico vai dizer que sem Ele, nada do que foi feito se fez. Este é aquele que sustenta todas as coisas pelo poder da sua palavra. Este é a semente da mulher que nasceu para esmagar a cabeça da serpente. Este é aquele de quem os profetas falaram, de quem os patriarcas apontaram. Aleluia. Este é aquele que foi simbolizado pelo cordeiro da Páscoa lá no Egito, a qual os hebreus, o povo hebreu degolou e pegou o sangue e colocou no batente, onde o anjo da morte, ao passar e ver o sangue, ele não penetrava e matava o primogênito. Aleluia. E com isso libertou o povo ali do jugo egípcio. Esse é aquele que é simbolizado pelo tabernáculo. Esse é aquele que é simbolizado, aleluia, pelo que estava dentro da arca da aliança. E quais são as tábuas da lei? O vaso com o maná, é a vara de Arão que floresceu, aleluia. Este é aquele que é simbolizado pelo propiciatório, é a tampa da arca, onde a glória de Deus se manifestava. Este é aquele que é simbolizado pelas festas de Israel, e tudo ali apontava para Jesus, tudo encaminhava para Jesus. Este é aquele que foi simbolizado pelo sábado. Ele é o nosso descanso. Tudo era sombra de Jesus, a realidade. Este é aquele que na plenitude dos tempos, ele nasce de uma mulher, se faz pecador, nasce sobre a lei, cumpre a lei, e tudo isso para ser o nosso Redentor. Este é o verbo eterno de Deus, o verbo pessoal, o verbo divino, esse verbo que se fez carne, habitou entre nós, aleluia. E a Bíblia diz, cheio de graça e de verdade. Este é o autor da vida, é o criador do mundo, é a luz do mundo, é a porta da salvação, é o bom pastor, é a ressurreição, é a vida, é o caminho, é a verdade, é a vida, aleluia. Ele é a videira verdadeira, ele é o Filho de Deus, o sol da justiça, a brilhante e resplandecente estrela da manhã. É o que foi morto, mas vive pelos séculos dos séculos. Este é aquele que, por amor de nós, não levou em conta a vergonha da cruz, não levou em conta a vergonha da cruz, pela alegria que estava proposta. Ele desceu dos céus, deixou a glória, a adoração dos querubins, dos serafins, a presença do Pai. Ele deixou para ser o nosso Redentor. Este é aquele que andou por todo lado
diabo. Aleluia. Os cegos viram, surdos falaram, paralíticos andaram, leprosos foram purificados. Este é a pedra fundamental da igreja. Ele é o dono da igreja. Ele é quem edifica a igreja. Ele é quem protege a igreja. Este é o nosso Salvador, o Messias prometido, o desejado das nações. É o Rei dos Reis, é o Senhor dos Senhores. Este é aquele que suou sangue ali no Getsemane, na mais cruel e titânica batalha. Ele sangrou, ele chorou, ele derramou a sua alma na morte para nos resgatar do destino que é o inferno. Esse é o Cordeiro que tira o pecado do mundo. É aquele que levou sobre si os pecados do mundo no madeiro. Ele foi cuspido, foi vilipendiado. Ele estendeu os braços na cruz, nos abraçando naquele mais cruel e batido de horror, instrumento da glória de Deus para a nossa redenção. Ele foi aquele que foi sepultado e arrancou das entranhas da morte do inimigo o aguilhão da mesma. Ele ressuscitou gloriosamente, vitoriosamente, poderosamente ao terceiro dia. Este é aquele que voltou para o céu, está lá em cima, sentado no trono de Deus, aleluia, junto com o Pai. Ele é o nosso advogado, irmão, nosso supremo sacerdote. Ele reina, sobranceiro entre as nações, ele destrói reis, ele estabelece reis, ele tem as rédeas da história sobre as suas mãos. Ele derramou o Espírito sobre a igreja. Ele é aquele que governa a igreja. Ele é aquele que vai voltar para buscar uma igreja santa, preparada, ataviada para o encontro com o noivo, para o tão esperado casamento. Esse é o nosso glorioso Redentor, a razão da minha vida, a razão da minha existência. Esse é o Cristo, Filho de Deus Altíssimo. A Ele a honra, a Ele a glória, a Ele o louvor, e é pelos séculos dos séculos. Os anjos o adoram e dizem que Ele é santo, Ele é santo, aleluia. E nós, como igreja, vamos subir dizendo que Ele é santo, aleluia. Oh, amados, hoje é noite de culto. É noite de prostrar-me ante o Senhor, adorando, exaltando e glorificando o nome do Senhor. Faça seu culto nesta noite. Vamos encerrar e faça seu culto nesta noite. Porque